tem demônio de destruição. Olha para mim. Olha para mim. Odeio. Você me odeia. Odeio! Tem espírito de destruição. O que é que você estragou na vida dela? O que estragou na vida dela? Ela é minha. Ela é sua. É sua o quê? Fazer a magia negra. Ela é sua o quê? Pá, galinha, sangue. O que é que você destruiu na vida dela? O que destruiu? O que destruiu? Desde criança. Eu matei os pais dela. Família toda cheia de cancrocita. Você matou os pais da família toda? Matei. E o que quer dela? Eu não consigo ter a vida dela. Ela tem minha raiva. Só coloco doenças. Eu quero matar a família. Todo gay. Você está derrotado. Cala-te. Sai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Levante, está livre. O teu sofrimento acabou. Como te sentes agora? Tontura. Mas no teu corpo, como te sentes, te leva agora? Mais ou menos. Olha para mim. Onde estão os teus pais? Meus pais já morreram. Morreram. Onde está o teu marido? Eu não tenho marido. Eu não consigo ser marido. Feliz. Onde estão os teus filhos? Meus filhos tomaram. Olha para mim. Tu vai deixar neste horário. Aquele demônio saiu de ti. Profetiza o casamento, paz e vitória para ti. Mas de agora em diante, eu quero que a irmã siga Jesus. Está bem? Siga Jesus a partir de hoje. Está bem? Aquele demônio saiu de ti. Faz assim. Respira fundo. Mais uma vez. Como te sentes agora? Sinto bem. Sente-se bem. Vai. Está abençoado.